Vai dentro. Bora, bora. Calma, Fagner, vai dentro. Bora. Segue. Roger. Trocou. Eu mesmo? Um minuto? Não. Passa. Facilita o teu corpo. Trocou. Facilita. Boa, Raul. Boa, Raul. Bem jogado. Calma, Roger. Bem jogado, Gustavo. Boa, Piton. Inseto os dois. Bravo, Fagner. Não pega o pé plantado, Gil. Pé em pé. Não entra. Boa, Gil. Bem jogado. Convite. Bem jogado, Fagner. Bem jogado. Vamos. Segue. Segue. Tá correto, Piton. Trocou, caralho! Dois, três!
Ah, foi muito importante, estou muito feliz de estar de volta no Brasil primeiramente e de poder estar aqui no Corinthians, então, onde eu conheço alguns jogadores já, estou me sentindo em casa, recebido muito bem pela torcida, por todos aqui dentro do clube também, então estou me sentindo bem e espero estrear logo agora.